Não tem mais nada. Avoid death as closely as possible. I'm not afraid. I'll never be. Vou tocar. I just polished my grapple. Introducing your champion. I have no regrets. It's not in my DNA. It's time. I'm the Jumpmaster. As Jumpmaster, I'll lead us to where we claim the most lives. Tu tem algum clã, Indra? Let's land here. Hold your breath if you have to breathe. Tem máscara com nós. Supply bin here. Attention. First blood. Quem é o Vok nessa bosta? Wonderful. O Kamana Kara aparece. Incrível. Eu vi. Sei, vim de que dá de cáustica. Vou lá no bagulho do Bloodhound, sai fora. Havoc here. Tá indo aí o drone. Que achei. Besta. Pode dar na minha cara, velho. Tem cara aqui. Isso não vai. Tô chegando aí, vou pegar esse balão aqui e chegar aí. Oh, isso. Só vamos pegar. Vamos pegar o maior aqui. Espera ele. Não, não entra, não entra, não entra. Ele. Espera eles matarem pra gente. A gente vai lá e mata eles depois. Vamos deixar ele matar pra gente. Level 1. Fica em cima. Olha lá, vai. Olha lá. Ó, quando, ó, no já, vocês vão pular. Boa. Ó. Mas eu sou cáustica. É, eles vão ativar. Só vamos curar. Tinha uma ideia, vou pegar essa termita aqui, velho. Botar lá na porta, onde eu pegar aqueles lixos lá. Até montar já. É a última agora. Calma, calma, calma. Pula, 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 vamos. Já tá aqui minha granada. Bora. Ataque surpresa. Tá cego. Matei. Otários. Sabia, caralho. Eu falei pra... Falei? Era só teu time, velho. Mano, eu sabia. Mano, eu falei. Não, eu pensei, mano. Pra que a gente vai descer e matar eles? Se a gente pode usar eles, tá ligado? Dá mó trabalho matar eles. Mano, dá mó trabalho matar esses bichos na última fase. Deixa eles matar pra nós. É isso. Quê? É que o loot ali, não vi não. Não sei, mas já ganhei 8 pontos já. 2 kills. Leve. 10 seconds to the ring. É, 30. Tem um pouco. Light ammo here. Thanks. Again. Tá bem que sou cáustica. We're all outside of the zip line deployed. Gabriel. Calma aí, tá acabando. Tá acabando com o meu bagulho. Alguém quer um capacete lendário? Tá bom. Se eu não tivesse, tinha que dar pra mim.
Pera aí, que a gente não abre isso aqui. Ai, como é que isso é caos, velho? Um capacete dourado vira 25. Ainda demora. Care package coming in. É. Olha o gás aí. É burro. Meu Deus, eu fico cagadinho. Porra, é meu gás. Olha o bagulho aqui, ó. Carpet. Portal placed. Ai, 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 cadê? Muito obrigado. Tô tretando aqui, velho. A gente pode pegar eles desprevenidos. Aonde, aonde, aonde? Aonde que eles estão tretando? Aonde? Não sei, eles estão ficando do outro lado da cidade. Achei! Vou ver um aqui. Ó, vê tudo, é Pitchfinder, besta. Tem, ó, um tá de colete branco. Tá, vamos pra safe, na verdade. Gente, onde que é? Vamos, já vamos se adiantar. Bora. Eu e o Gui estamos escudo lendário, velho. Mano, os caras vai ver nós e vai falar, que isso, velho? Os caras virou Power Ranger do nada, velho. Papá para o Ranger. Papá. É todos que a ver. Where the night of a ver. Gente, eu achei a chave do Croc. Também achei. É só pra tu, Indra. Só tu tá assim escuro. É só para você, cara. Mas é Void lendária! Quem que é? Ai, que bosta! Nick é uma Void lendária, velho. Nem eu. tá ligado? Mano, na moral, a Eva 8 sofre um leve preconceito. Ué, prefiro a Amazônia lixo. Não, a mano. Vamos, mas, sobe, ó, a Eva 8 com um dobão negócio é apelona. Eu só. Ai, já abri esse cofre. Tem cara aqui. Enemy over there. Enemy spotted. Fudeu. Calma aí. Tá na porta? Ah, não. Tá tudo lendário. Já. Tirei isso do lendário. Então eles abriram o cofre, né? Tem um cara ali ainda. É sério? Ai, caralho. Sei lá. Ainda bem que tem escudo roxo, o lendário. Tá correndo. Costa. Vou pegar esse costa também. Puta, foi lá embaixo. Tá no teu lado, Gabriel. Em cima da casa. Nossa! Porra! Sério? Eu sou caos, que eu sei. Nossa, o cara apareceu aqui em mim! Quebrei o escudo do Octane! Ele não fez isso não. Tem um idiota da... Tem um de atacando o ultimate em mim, velho. Não, deixa eu matar um, Guilherme. Eu preciso pegar ponto, sai. Sai, Gui, eu preciso pegar ponto. Sai, Gui! Vai lá, mata! Porra, hein, Gabriel? Não, deixa eu matar ele. Porra, Gabriel. Deixa eu finalizar esse aqui, sem... Foda-se. Na verdade, isso aqui. Ah, mano, o cara tá um tiro, meu parceiro. Lázaro.
Não, né? Era bom o Lázaro ficar comigo, porque eu sou o Rafe. Eu uso o Lázaro e uso o meu bagulho. Tá aqui comigo. Eu vou ter que jogar de R99, velho. Que lixo. Porra, Gabriel. Porra, cara. Mano, eu tava na mira, você fala, não, deixa eu matar. Véi, o cara ficou um tiro, mano. Um tiro. Parece que essa porra de jogo me odeia. Ah, velho, mas... Ah, tu falou, não atira nele, deixa eu matar ele. Deixa aí. Tava na mira, só dá um sprayjada na cabeça do maluco e já morri. Nossa. Não, eu mirando nele, Gabriel. Não, mata ele não. Deixa eu. Mata ele não. É claro. Não tô sem nenhuma kill, vou perder ponto. E aí, tô com 8 pontos. Eu tô menos 2. Menos 2. Ah, não. Menos 2 é foda. O cara voltou lá pra pegar os banners. Care package coming in. Tá aqui, sabia? Eu sabia que tava aqui, velho. Tá aí ainda. Mata. Tá bom. Tá aqui. Mata. Não tá, tô até no chat, vou até confiar. Tirei o escudo. Vou confiar em tu, hein? Ele tá indo lá salvar. Tá, não, taca tua zip ali, ó, pra onde a gente salva. Taca tua zip pra lá. Pô, Gabriel. Só um cozinho. Esse cara tá levantando no meu gás. Ah, lá atrás. Lá onde a gente estava, os caras tão levando no dano. Ó, o cara tá puxando do seu lado de vocês aí, ó. Tirei o escudo roxo. Eu sei, foi no lateral. Pega o carpet aí. Tirei o escudo roxo da mina. Kleber. Kleber. Eu não vou falar nada não, só vou jogar. Se tu for jogar GTA, daqui a pouco eu jogo. Ok. Depois eu jogo. Contact with hostile. Tá embaixo ainda. Não pode matar, né? Ó lá, Gabriel. Ai. Cadê o cara? Não, outro squad. É dois. Tá com o Gui. Um C. Porra! Ah não, Gabriel. Calma aí, vou fazer portal aqui pra cá. Calma aí. Ô, Gabriel, se deixasse matar o Bloodhound, não daria nem na merda. Foi atrás de tu, aí, ó. A costa ali. Ah, velho, estava. Isso nem na merda, velho. Dá soco! Dá soco! Vem cá. This one hurt. Hold on. Taca teu bagulho. Não, sai daí, eu te curo, idiota. Eu tô com mochila, idiota. This one hurt. Hold on. Mas você vai gastar lá, você é retardado. Giving my shields. Ah, é. Tem dois tildinhos. Não. Recharging my shields. Só quero dois. Um, só quero um. Um único. Obrigado. Charging shields. I am repairing myself. Tô de R99, velho. Queria nem estar de R99. Lá no chão ali. Ó, Gabriel, dá uma headshot daqueles ali. Calma, não! Meu burro! Você é idiota, mano! Puta que me pariu, velho! Foca na mira, velho! Tô retardado! Porra! Caraca, o boneco é... É. Pô, Ender, por que ele atirou, meu? O Gabriel tá de Kleber, velho. Matei ali embaixo também. Porra. Ó o gás aí. Ele falou, velho. Não, e agora? Oh, não, ainda. Vai ter que colocar a zip. Body shield here. Level 4. Vai ter que colocar a zip pra gente subir. Fazer o quê? Vai esperar carregar. Target spotted. Mochila lendária, hein? Por que vocês não pegaram isso aqui? Hostile spotted.
ainda. E agora? Tem que fazer as palavras. Fudeu, eu tô aqui embaixo ainda. Mano, pensa, não é todo mundo que a gente mata com loot lendário. Acho que tem cara aqui, tem zip. Vem, faz zip. Rápido, faz zip. Tu vai fazer caralho. Zip pra lá, ó. Tu vai fazer zip pra lá, ó. Zip ali, ó, zip ali, ó. Zip aqui, ó. Zip, zip, zip. Zip, tão tretando. Olha lá, tão tretando, eu sou cáustico, posso ir lá atacar meu gás lá. Ou seja, tem que ser rápido. Quantos por cento, Indra? Pega meu capacete pra sair daqui. Pega. Aí, costa! Costa, costa, costa! É caos. Ah, não! Não! Indra! Indra, tem que ir! Guilherme, Guilherme, me salva aqui, você tem mochila. Vem rápido, vem rápido, vem rápido, me salva. Que é eu, pô? Tá de ladro, burro! Não, ele tava de ladro! Ali, a zip! A zip do mal! Usa zip, logo! Tá revendo aqui, ó, tá revendo! Tá aqui, vem aqui embaixo! Vai, mata o caos, mata o caos, mata o caos. O caos tá aí dentro, o caos tá aí dentro. Boa. Preciso de shield. Cadê? Indra, na moral, dá um level pra mim, velho. Eu sou o Wraith, é só renascer e usar o meu bagulho. É sério, velho. Me presta. Daí, vai. The ring's close. Shields are recharging. É cego? Vai, dropa rápido, dropa, aceita, aceita. Tu tem o que então? Vamos aqui, já botou o zíper aqui, sei lá. Vamos pra safe. Mano, vamos. Eu juro que eu entendi o game plan, ele já botou o chifre. Fudeu. Vem, cara aí. Hostile spotted. Eu vi. Não, vai não. Pelos poderes da save, você vai morrer. Tá aí. E aí, Santa? Pega o boomer aí. Need to recharge my shields. Tá porra. Guilherme, não tem lugar pra salvar. Tá, mas tem um bagulho portátil, não? Não. Tá frente aí, ó. Tá. Eu não consigo matar. Rings not too far. 45 left. Se caso que morre tem, mata ele. Giving my shields a recharge. They're aiming right at you. Pause. Mira! Porra, hein? Essa bunda de metal na minha cara, desgraçado. Tá porra. Caiu? Caiu. Making contact with enemy. Olha lá, sei dois. Ó o gás aí, cuidado. Tô tá vivo, toma. Toma lá. Ah não, achei. Morri já. Nem tem como. Morri já. Nem fez. Mas nem começou a fe. Healing up. Tem gatinho. Recharging shields. Fudeu, vou morrer. Vai não. Eita porra! Matou o direto! Caralho! Não tá não. Tá o Indra.
ready to fly on a zip line. I am. Já tô lá, tá. Usa a tua tática. Tira a cara, tira a cara, tira a cara. O cara nem sabe que eu tô aqui. Claro que sabe. Eu não. I am repairing myself. Pulou. Tem, pulou. Using gravity. What? Errou. O que? O que? Que? O que? Ah, não, ele conseguiu. Cima aí na pedra. Mano, tu viu, né, velho? Tô primeiro no lugar, o tiro foi apontado, velho. Olha aí a trarradinha aí, ó. Nariz. Ih, caralho, campeão. Mano, eu acho que ele tem headshot nessa partida. Mano, campeão das vezes seguidas, qual a probabilidade? Tá em queda da casa lá. You are the Apex Champions. Nossa. Mano, na moral, Guilherme, eu joguei muito de Kleber. Claro. Até clipar. Ah, é claro.